vamos fazer uma garrafinha decorativa, usando as fibras de bananeira. Vamos precisar, gente, da garrafa, tá? Aqui eu prefiro a garrafa branca, porque aparece melhor os desenhos. A garrafa pode ser o tamanho que vocês quiserem, tá? E aqui nós vamos usar a palha. Essa palha já foi tirada da bananeira verde, fiz todo o processo nela, ela secou e ficou assim, ó, bem branquinho. Vamos usar ela também. E vamos usar também, isso aqui é as capas, que a gente tira lá do tronco da bananeira verde, deixa lá no chão secando. Quando seca, eu uso como estaca para fazer esse trabalho, corto as tirinhas para fazer os trabalhos no cesto, assim, de garrafa, quando eu preciso, tá? Eu já tenho aqui, ó, as minhas estacas todas cortadinhas na largura que eu quero, viu? Então, eu vou usar 8 estacas para essa garrafa aqui. Para começar, gente, é aquela mesma trama, tá? Que eu faço no cesto, que eu faço meus cachepós, tá? Um por cima e um por baixo. Tomar cuidado para não colocar o avesso para cima, tá? Colocar no meio certinho. Pega aqui para mim, Mariana. Fazer uma trama bem bonitinha, a garrafinha ficar linda. Pode colocar aqui. Essas garrafinhas é boa, gente, pra gente colocar matinho seco. Mas pode colocar também matinho com água, porque é garrafa, né? Agora põe isso desse lado aqui. É gostoso trabalhar com essas estacas, porque elas são bem molinhas. Deixa um pouquinho aqui. Ó. Dá fundinho certinho, tá vendo? Agora nós vamos fazer a trama, gente. Eu vou pegar a palha aqui, ó. Vou unir ela aqui e vou amarrar. Pega um pedacinho de fibra, ó. Amarra bem amarradinho. Pode até colar com cola quente, gente, mas vai, não vai segurar tanto igual amarrado, tá? Porque aqui tá bem hidratado, ó. E a cola quente não aceita muito bem. Agora vamos começar aqui. Essa trama aqui, quem me acompanha aí já sabe como que eu faço. Esconde esse nozinho aqui pra baixo, que depois isso aqui vai ficar pra dentro, tá? Que a gente virar. É um por cima e um por baixo. Tá bem maleável minha palha, minhas estacas, tá uma benção. A primeira volta, a gente, dá um trabalhinho, mas dá certo no final. Terminei aqui a primeira volta. Agora eu vou virar. Tá vendo? Vira assim aqui o avesso. Pega a garrafinha e vamos amarrar aqui. Eu vou amarrar aqui e já eu volto. Ficou assim, gente, amarrado, tá? Não tem como amarrar melhor do que isso, porque a garrafa é lisa. E aqui eu coloquei uma fita aqui que depois vai tirar. Tirar todas essas tiras depois e a garrafa vai ficar dentro da trama, tá? Ficou horrível, é uma gambiarra, mas é preciso essa gambiarra pra dar certo. Agora vamos virar aqui, ó, pra gente começar. É só continuar a trama agora. A mesma coisa que eu comecei aqui, ó, nessa primeira volta, a gente vai continuar aqui. Até uma altura, tá? Vai puxando, vai arrumando as estacas assim, ó. Aí vai virando aqui a garrafa. Isso aqui tem que ser bem apertadinho. Ajusta bem as estacas uma com a outra, ó. Isso aqui fica uma lindeza, gente. Fica muito bonito. É que ultimamente eu não tô achando muita garrafa, sabe? Tem que passar perto daquelas lanchonetes na cidade, nos bar, e ver se tem alguma jogada e pegar. Acho que aqui higieniza bem higienizadinho. Tudo certo. É pra decoração mesmo, né? Eu vou subir até a altura que eu ver que eu preciso. Aí eu volto aqui com vocês. Agora eu sentei, coloquei aqui no colo, porque a garrafa não tem muita. Não tem muito, assim, apoio. Então, a gente tem que achar da melhor forma possível pra gente fazer a trama sentado, em pé. Mas dá certo, viu? Já dei o tanto de volta que eu preciso aqui, ó. Acho que foram uns 3 dedinhos pra mim começar outra trama, tá? Agora, eu vou cortar aqui.
pra gente começar a trama daqui pra cima. O nó, gente, ficou aqui, ó. Escondi ele bem aqui atrás, tá vendo? Tem que esconder, se virar do jeito aí que dá certo pra não ficar aparecendo aqui. Senão fica feio. Agora vamos começar a outra trama. Aqui a Mariana já deu uma adiantada aqui na outra trama, gente. E ela vai continuar mostrando pra vocês como foi que ela fez. Tem que ter cola quente, viu? Vai pôr um pinguinho de cola quente que vai segurar melhor. Ela passa aqui, ó. Uma por cima, outra por baixo. Faz tipo que um X, tá? Aperta bem. Ela pega outro. Só tem um pouquinho de atenção, consegue fazer. Eu passo uma por cima, outra por baixo. Aperta bem. Falta mais uma ainda. É porque a palha, ela tá, como que tá chovendo, elas estão meio fria. E elas não colam muito. Aqui ela vai fazer mais uma vez a trama. Continua essa trama aqui, gente. Vai lá, Mariana. Agora esse aqui é por baixo. É. Vai lá. Um por baixo e um por cima. Dá pra se queimar. Isso. A cola quente, vamos te colocando, porque a gente vai ficando mais firme o trabalho. De repente dá pra fazer até sem cola quente, mas eu não arrisco, não. A trama fica bem mais segura assim com a cola. Aqui choveu bastante, choveu a noite inteira e metade do dia e tá quente. Ainda mexendo com a vela aqui ainda, cola quente, esquenta mais ainda. Já comecei aqui, gente, fazendo a mesma coisa daqui de baixo, tá? Então, eu comecei aqui. Só que na hora que for fazer, vai colocando essas estaquinhas em pé. Vai levantando elas pra ficar bem retinho assim. Vamos fazer. É a mesma trama dali de baixo, tá? Vamos continuar aqui, uma por cima e uma por baixo. Vai deixando elas em pezinha, tá? Fica bonitinha a garrafa, gente, mas tem que alguém segurar pra gente, que a garrafinha, ela é redonda e não para, não obedece a gente. É só essa primeira volta também que dá um pouco de trabalho. Depois ela fica melhor pra gente trabalhar. Por isso que tem que colar com a cola quente aqui embaixo, tá vendo? Já cheguei na segunda volta aqui, gente, tá vendo aquilo que eu comecei a primeira? Então, agora eu vou começar a segunda, tá? Mesma coisa. Fiz quatro voltas aqui, gente, dessa trama, tá? Aqui, cortei. E vou deixar elas todas em pezinha. E vou começar outra trama dessa mesma aqui até em cima. Vou esticar bem essas estaquinhas. Pra ficar bem retinha assim, mais ou menos, tá? E vou pegando o mesmo ponto daqui, tá? Vou passando. Aí tem que tomar bem cuidado, gente, pra não ficar torto, tá? Muito pra cima e nem muito pra baixo. Agora que é a hora do cuidado. Aperta. Esse aqui tem que obedecer, artesão, esse ponto. Já adiantei bastante aqui, ó. Vou chegar aqui é o gargalinho da garrafa, vou chegar até aqui, ó, só nesse lisinho aqui, tá? Já cheguei aqui, ó, onde que eu falei pra vocês que eu quero a minha trama. Agora eu vou cortar aqui, ó. Já cortei tudo as pontas, gente, agora eu fiz essa trancinha simples, ó, e vou colar aqui, tá vendo, ó?
Não vou nem mostrar colando, porque isso aqui não tem segredo. Colei a trança, ó. Ficou assim. Ficou bem legal. Agora eu vou montar um cantinho para vocês verem como que ela fica bonita. Montei um arranjinho para vocês verem, gente, que dá certo com flores naturais, ó. E com florzinha seca também. Fica bem legal. Agora eu vou montar de outro jeito para vocês. Coloquei esse capim aí, muito bonito. E dá certo, gente, que vocês podem colocar a água dentro da garrafinha. Só que na hora que for jogar fora, toma cuidado para não molhar muita fibra. Porque, né, pode embolorar, pode criar fungo, e aí fica feia a peça. Olha essa outra ideia aqui, que dá certo também, gente. Qualquer matinho fica bonito. Só que esses matinhos não duram muito, viu? É 1 ou 2 dias. Aí começa a cair essas plumas deles. Mas dá certo pôr uma aguinha no fundo da garrafa e deixa aí uns 2 dias para ficar bonito o ambiente. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês gostem, curte, comenta, compartilhe nas suas redes sociais. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Me siga lá também no Instagram. Tô sempre postando alguma coisinha aqui do sítio. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!